Pardon you? Cornelius. Olá, aqui é a Kerlin e hoje usando o OBS Studio. E para fazer essa live multiplataforma. Bom, nesse vídeo então, além de te mostrar onde fica o RTMP Twitch, que eu ensinei a instalar no outro YouTube, sim. Você já tem aqui automaticamente em serviço a opção Twitch e aí você só precisa, né, usar a chave de transmissão ou conectar a conta. Mas a questão é quando você vai fazer uma live multiplataforma, por exemplo, em que você vai utilizar esse plugin aqui, né, o Multi RTMP Stream, que eu ensinei. Adicionar então aqui a Twitch, nesse site aqui, os endereços rtmpstream.twitch.tv/ Ingests, não sei se é assim que fala, mas enfim, né, ela disponibilizou nesse site aqui os endereços.
RTMP para dar um conto duras ações transmissão
extra firepower.